fazendo cópias do e tal. Jogo do trigo, esses outros quadros de fecha com maldade de inscrição em casa, pra ver de casa. Caminhada linda, assim, e o outro do céu, minha mente é sentindo a energia positiva, assim, entre criadas com as idiota com a tente, a inveja que não me usa, tudo que está nessa construindo meu império. Esforço deixa a família bem. Esse é meu momento. Meus manos de muito baixo. De sobrevivência é uma expectativa de vida. Até como eu acho mais bonito que muitos diria. Humilde com quem é pureza. Esperto nos fraudes de ilusões de minha essência. De degrau em degrau. Sem fazer ninguém descasa. Sem ninguém descasa. Quebrada. Nada como eu posso. Meus manos de um aprendizado. Sozinho eu tô mesmo ansiedade. Jogo. Esses grupos realmente fecha comigo. Igualdade, expedição, transante, projeto. Caminhada linda, sim. E o outro não sai da minha mente. É, eu tive uma linda positiva. Assim, a minha pequena razão de eu dar uma atente. A inveja que vem no mundo zero. Construindo meu império. Com muito esforço, deixa a minha mente. Esse é meu momento. Meus manos, eu pedi muito baixo. De sobrevivência era a única expectativa de vida. Até com medo, acho que mais do que muitos diriam. Humilde com quem é pureza. Esperto nos fraudes. Tiremos fraudes de essência. De degrau em degrau. Sem fazer ninguém descasa. Sem ninguém descasa.